Bom, eu sou o Lucas Capon, quem não me conhece. Eu trabalho na CodeMiner e tô alocado na LocalWeb, a gente tá desenvolvendo um projeto lá. E hoje eu vou falar um pouco sobre Elasticsearch, né? É uma engine de full text search. E a proposta do Elasticsearch é que fazer buscas avançadas não deve ser uma coisa difícil. Então, Elasticsearch, além de ser uma engine de full text search, ele também é uma base de dados, né? Claro que você não pode usar como se fosse uma base NoSQL para guardar seus documentos e tal, porque ele não tem transações, não tem uma série de coisas que um banco de dados tradicionalmente teria. Tá. Ele é baseado no Lucene, que é uma ferramenta escrita em Java, que já é uma engine de full text search. Ela é bastante rápida, né? A instalação dele é bem fácil, assim. Todas as vezes que eu instalei, e o pessoal que instalou também, ninguém teve problema de compatibilidade, nada e tal. É uma ferramenta open source. E eu vou falar algumas características dele, né? Ele é pronto para trabalhar com o servidor na nuvem. Ele é distribuído. Então, se você sobe um servidor em um terminal e sobe um segundo em um outro terminal, o segundo já fala, opa, peraí, já tem uma instância de servidor rodando, eu vou subir numa porta diferente, referenciando aquele primeiro como master. Então ele já consegue trabalhar isso de forma automática. Isso é bem, bem interessante. À medida que você vai subindo novas instâncias, novos nós, ele vai já subindo em portas diferentes e fazendo essa ligação automaticamente. Ele tem uma alta disponibilidade e ele é facilmente escalável. Nossa, peraí. Faltou esse slide. Ele tem uma proposta de fazer busca em real-time, então diferente de outras engines de busca, ele não armazena todas as possibilidades de busca na própria base de dados. Então o que ele faz é armazenar a informação bruta no banco de dados e fazer a análise em tempo real. Diferente de outras ferramentas que separam, eu vou mostrar isso num próximo slide, que eles separam algumas coisas, fazem normalização das informações para facilitar a busca. Isso tem uma série de vantagens, como trocar a estratégia de análise daquela busca. Eu vou demonstrar isso no próximo slide. O Elasticsearch sobe um servidor HTTP que serve JSON, então ele tem uma rota RESTful tanto para armazenar quanto para servir, então é bem fácil a comunicação com ele. Essa eu acho que é a principal vantagem em relação a outras engines de busca, como Solr, Sphinx e outras coisas do tipo, porque você pode integrar vários sistemas com várias plataformas e linguagens diferentes. Integrar diretamente porque ele entende uma rota RESTful com JSON, então é bem fácil. Você manda uma informação para ele, o que você mandar ele vai armazenar e qualquer coisa que você tentar consultar ele vai entender também. E ele é orientado ao documento, né, como na forma de um objeto JSON. Então ele é livre de esquema. Aqui tem um vídeo que mostra que mostra como que funciona a distribuição dele. Então aqui a gente sobe um client, sobe o primeiro nó, e eu vou mandar alguma informação para esse primeiro nó. Colocou a informação lá, aí eu vou subir um segundo nó, vou colocar mais informações lá, e a partir do momento que eu subo um terceiro, ele automaticamente já distribui as informações para facilitar a performance. Então subimos mais um, ele já vai distribuindo para ficar homogêneo. Então eu coloquei mais uma informação ali, ele já, o master já verifica qual que é o melhor lugar para armazenar ele e já vai distribuindo isso aí automaticamente. Quando eu faço uma consulta, o client sempre pergunta pro nó master e o master sabe exatamente onde é que está essas informações. Então ele vai fazendo o caminho, né? Então ele vai lá, bate no nó onde está o documento que está procurando e retorna. Quando eu faço uma busca, se tem uma rota RESTful que eu passo search com uma query, ele começa a buscar em cada nó, né? Na hora que ele encontra, ele para e devolve. Então, é aquilo que eu tinha falado no terminal, você sobe um, ele já identifica que tem um master, fica bem transparente, assim, é bem fácil de usar. O pessoal da SocialCast fez alguns benchmarks para comparar o Elasticsearch com o Solr. E o que eles descobriram foi o seguinte: enquanto você está apenas buscando, o Solr se mostra mais rápido. Agora, quando você está fazendo alguma atividade em paralelo, por exemplo, indexando alguns dados,
aqui tem um exemplo, o Elasticsearch consegue trabalhar muito melhor esse processamento em paralelo. Então, o Elasticsearch, a busca dele foi bem mais rápida, porque estava sendo indexado alguns documentos. E quando você tem isso em grandes volumes, o Elasticsearch disparadamente se mostra uma opção melhor. Fica bem mais rápido. Você tem um gráfico. Esses picos do SOAR é exatamente o ponto onde estava sendo indexado algum documento. Então ele está buscando com uma velocidade razoável, aí ele tem os picos quando essa indexação está sendo feita em paralelo. E o Elasticsearch é o contrário, ele consegue manter bem estável, independente se está sendo feita alguma indexação ou não. Então ele trabalha melhor esse processamento paralelo. Eu vou falar um pouco sobre a DSL para fazer as queries, para fazer as buscas. O que eu tinha falado de normalização dos valores é o seguinte: se você tem essa string, delete by query, e o que a maioria das engines de full text search fazem é dividir essa informação em várias para facilitar a busca depois. Porém, e daí você busca, por exemplo, aquele termo delete query. A proposta do Elasticsearch é justamente o contrário. Em vez de normalizar os valores, você vai analisar os valores. Então você guarda apenas a informação bruta e ele vai fazer a análise em cima dessa informação bruta. Então ele faz uma análise em real time. Então o que de fato o Elasticsearch guarda? Ele guarda um documento JSON, né, com os fields, com os campos e os valores, os values. E na hora de buscar, ele faz essa análise. Né? Ele verifica, você pode montar as estratégias que você quer usar. Ah, é uma data, eu vou mostrar os tipos de análise. Né? Esses aqui são todos os analyzers que ele tem. Na verdade, isso aqui é do Lucense, né? que roda por baixo, feito em Java. E algumas diferenças deles é o seguinte. Imagina que você tem essa string, né, a informação bruta. Quando você roda em Word, ele basicamente não vai separar nada, ele vai guardar a informação inteira. Quando você usa a estratégia Whitespace, ele, antes de fazer a busca, ele separa os elementos por espaço em branco. O Simple, ele deixa tudo minúsculo, tira apóstrofe, tira caractere especial e separa por espaço, né? Ele dá uma separada. Mas ele ainda não consegue entender uma apóstrofe S, por exemplo. Então ele separa como se fosse um elemento à parte. O standard é o mais comum para a língua portuguesa. Ele considera uma apóstrofe também, mas ele considera uma palavra só. E separa diversos elementos também. A diferença do standard para o Snowball, Snowball ele leva em consideração as peculiaridades da língua inglesa. Então o apóstrofe, por exemplo, ele descarta. E tem alguns outros detalhes da língua inglesa também que ele consegue entender. Então, a vantagem, de fato, de você guardar o valor bruto é que você não precisa ficar reindexando tudo toda hora para fazer as buscas, para mudar a estratégia de busca, né? Se você fosse dividir, normalizar os valores, o ideal seria reindexar tudo para ter os valores atualizados. Dessa forma, não. Você guarda uma vez só o valor bruto e em tempo real ele faz a busca. A melhor documentação que existe é o guia oficial. Eu li bastante coisa e o guia oficial é bem completo. Tem todas essas análises, todas essas estratégias de busca, desde as mais simples até as mais avançadas. Então, se você quer de fato aprender, lê a documentação inteira que tem muita coisa bacana lá. Uma das minhas preocupações, que eu já tive problema com isso, então uma das primeiras preocupações que eu tive quando eu olhei para o Elasticsearch, que eu comecei a levar em consideração utilizar ele, foi a análise de idioma, de coisas específicas da língua portuguesa. Então, acentuação, cedilha, sempre é um problema quem usa outro idioma que não inglês acaba enfrentando. Então, ele tem suporte a todos esses idiomas, inclusive o português brasileiro, né? Ele consegue separar português e português brasileiro, porque a gente tem algumas peculiaridades. Então, ele tem suporte a isso aí, é extremamente simples, você instala, você fala para ele, eu quero suporte à língua portuguesa. Você pode inserir dados com cedilha, com acento, com tudo que ele entende automaticamente. Bem simples. Ele tem clients para várias linguagens e plataformas. As que eu estudei foram os clients para Ruby, né? Então, eu pesquisei basicamente 4 gems e é que a gente utilizou lá. Na verdade, isso aqui a gente está usando esse Elasticsearch no projeto da LocalWeb. Então, a gem que a gente escolheu lá, porque para o nosso caso era mais viável, é a Tire. Ele tem uma documentação bem bacana.
bem fácil instalar e ele é bastante flexível. Esse flexível significa que, mesmo que ele não tenha suporte a alguma coisa nativa do Elasticsearch, ficou extremamente fácil você estender o código dele, você colocar uma funcionalidade que o Elasticsearch tem que a Jia não tivesse implementado. Eu não notei isso, por exemplo, na Elasticsearch Table. Ela é bem travada, então você tem que usar exatamente o que ela te oferece, senão você não consegue fazer. O Rubberband, eu olhei bem por cima, assim, só a documentação dele não tinha quase nada, então já descartei assim. E também eu considerei o número de downloads que tinha no Rubberjams. Então, de longe, eu vi que a Tyler era mais usada, então a gente acabou escolhendo ela. A Scarboa é uma opção boa, só que ainda está em desenvolvimento, então não estava totalmente completa, então não dava para a gente usar. Então a nossa escolha foi o Tyre. Aqui tem um exemplo de código. Na verdade, isso aqui é uma spec, né? Então, como é que a gente está fazendo as buscas lá? A gente especifica todas as buscas que eu quero fazer. Por exemplo, eu quero buscar por CodeMiner 42, CodeMiner com minúscula, quero só 42, só C. E todas essas strings têm que encontrar um resultado, e esse resultado tem que ser igual a informação que eu indexei, né? Aqui esse bloquinho eu estou indexando, então eu crio um índice chamado companies, deleto tudo que tem lá, armazeno esse título e dou um refresh para atualizar os índices. Então, todos esses elementos que eu buscar, eu tenho que encontrar e tem que ser igual àquele title que eu tinha armazenado. E aqui justamente o contrário, né? Eu tenho todas essas strings, eu quero buscar isso aqui, eu não quero encontrar nada. Então, o total de resultados tem que ser igual a zero. A implementação disso aqui é simples, né? Eu passei um bloco pro método query, e aqui dentro eu passei as duas estratégias que eu quero usar. O string, que é o mais básico, é o mais simples, que ele faz uma busca tradicional, assim, mais comum. E o fuzzy. O fuzzy, ele usa um algoritmo de Levenstein, que é um algoritmo que verifica a distância, assim, qual que é o trabalho de você ir de uma palavra até outra. Então ele analisa essa distância entre as palavras e ele retorna sempre um valor de 0 até 1.0. Então quanto mais próxima a palavra, maior vai ser esse valor. Então a gente pode especificar qual que é esse índice mínimo que eu quero. Então toda vez que tiver 0.4 ou mais, eu quero que ele retorne o resultado. Outra coisa interessante, esse atributo underline all é um atributo especial que retorna todos os atributos juntos. Então se eu tenho indexado title, description e created at, por exemplo, ele vai buscar em todos eles de uma vez só. Tá, como que isso aqui funciona dentro do Rails? Peguei uma classe qualquer que deriva de Active Record Base e dei include desses dois módulos aqui. O de cima, o search, é para incluir a busca propriamente dita, é o método search, né? E o segundo é para incluir os callbacks. Então toda vez que eu salvar, atualizar ou excluir um registro, ele vai disparar um callback para atualizar os índices no Elasticsearch. Só com isso aqui, colocando essa informação, eu já consigo fazer uma busca bem simples, passando um atributo, ou uma busca um pouco mais avançada, passando um bloco pro search, passando uma query, e ordenando por alguma informação, ordenando por published on, por exemplo. Bom, depois eu posso fazer uma coisa um pouco mais avançada, posso colocar um bloco mapping e eu vou colocar qual índice que eu quero armazenar em Elasticsearch. Então, por exemplo, aqui eu quis indexar o ID e eu coloquei que ele não devia ser analisado, ele deve ser guardado como um valor bruto na minha base. Não tinha nenhuma análise de estratégia específica. O title, então eu usei o analyzer Snowball. Deixa eu só um exemplo, né? Aqui no author eu usei o analyzer keyword. E no índice de data eu usei o type date, né? Ali tem duas flags, no title e no published on. No boost é o nível de relevância que eu quero que essa informação tenha. Então o valor default dele é 1.0. Eu coloquei 100, então ele disparadamente vai ser mais relevante que os outros, né? Então eu posso colocar em todos se eu quiser. Ou se eu não colocar, o default é 1.0. Então, sempre que eu buscar alguma coisa, ele vai dar prioridade para o title. Essa outra flag que tem aqui no final, including all, se vocês lembrarem, tinha aquele atributo especial que eu tinha falado, que é o underline all. Ele sempre vai retornar todos os atributos, exceto se eu passar essa flag. Se eu passar essa flag, ele tira, toda vez que eu chamar o underline all,
Esse índice específico não vai estar incluso lá. Esse atributo. Eu posso passar métodos dentro dos índices também. Então, se eu quiser criar um índice chamado content size, eu posso passar uma flag chamada s com uma string que é o método que eu quero chamar. Então, o retorno daquele método vai ser armazenado nesse índice. E aqui embaixo, a mesma coisa, eu posso passar uma proc, alguma coisa mais complexa, que ele vai armazenar o retorno dessa proc como um índice do Elasticsearch também. Isso aqui é uma coisa que eu achei bastante interessante, que é para quando você vai retornar resultados, incluir ele dentro de um HTML. Então você passa uma tag, por exemplo, strong, e o resultado que bater com a sua busca, ele já retorna dentro das tags. Então é uma coisa que a gente teria que fazer na mão, uma implementação que geralmente a gente faz manualmente. Ele já traz essa funcionalidade para você colocar a tag que você quiser, por exemplo, strong, ou poderia até não ser HTML, que você passar ali e vai criar as tags. Os facets é bem interessante também. Esse screenshot eu roubei do Ryan Bates, do RailsCast. Ele demonstrou isso aqui no RailsCast, que ele falou sobre Elasticsearch. Então ele tem uma espécie de blog com os artigos, e ali do lado ele tem os filtros para o autor. Então, quando você clica em algum autor, ele passa o ID desse autor na URL como parâmetro e ele vai retornar só os resultados dessa busca. Se você clicar em mais de um, ele vai passar esse parâmetro, vírgula, por exemplo, ID 2,3, por exemplo. Então ele retorna só os artigos daquele autor. Isso é interessante quando você tem, por exemplo, uma loja, aí você quer, por exemplo, buscar computadores, notebooks. Você clica em notebooks, ele já passa essa categoria na URL, já vai filtrar só por notebooks. Aí, eu não quero notebooks em geral, eu quero que tenham 15 polegadas. Aí você clica, ele já passa o segundo parâmetro e vai filtrando. Ele não começa de novo a busca, ele vai aprimorando a busca, vai filtrando mais e mais. Aí, sei lá, eu quero o processador i7, então já é o terceiro parâmetro. E na URL vai ficando tudo organizadinho. Então, se o cara quiser ir lá na URL e apagar e editar manualmente, vai continuar funcionando. E isso é extremamente difícil de implementar, né? São essas três linhas praticamente. Você passa qual que é o índice que você quer usar e os termos do parâmetro, né? AuthorID, por exemplo. Só que isso aqui ele já entende que ele tem que fazer esse filtro desse jeito. Alguns plugins, eu estudei três deles, na verdade eu estou usando esses três. Para instalar é extremamente fácil, você vai no path onde está instalado o Elasticsearch, né, a versão, tem um plugin, você passa a flag menos install e o nome do plugin. Ele já instala e a maioria dos plugins tem uma interface web. Só que em vez de subir um outro servidor, HTTP e tal, ele usa o próprio servidor HTTP do Elasticsearch. Então é bem simples, ele fica numa espécie de namespace, você coloca localhost, dois pontos a porta, e o nome do plugin ele já vai entrar lá. Fica bem organizado, é fácil de instalar e tem bastante plugin interessante. O que eu mais estou usando é o Elasticsearch Head. Essa é a cara dele, então ele mostra bastante informação sobre os nós que foram levantados. Aqui no browser ele mostra todos os índices que estão listados. Nessa aba, Structured Query, eu consigo fazer busca usando uma interface mesmo. Então eu vou clicando, eu vou adicionando novas regras de busca, né? Eu quero que seja tal coisa, no range de tal data até tal data. Posso gerar várias coisas e ainda posso marcar esse checkbox para gerar a query para mim. Então, sei lá, eu posso pegar essa query e usar no meu projeto, ou só para teste aqui mesmo. Ele mostra os resultados tanto por tabela, ele também tem a opção de JSON. Ele já retorna como realmente está retornando o Elasticsearch. Aquela abinha aí no request, você pode você mesmo criar a sua própria query para testar. Outro plugin bem interessante é o Parametric. Ele mostra tudo sobre as instâncias, como memória, o número de índices. Aqui, por exemplo, é um gráfico sobre a memória que está sendo usada. Aqui ele mostra os números, quantos KB está usando cada índice, quantas informações tem cada um. É bem interessante também. E o Big Desk é mais um para análise de. Na verdade, isso aqui é mais voltado para o servidor que está instalado, né? Ele mostra a memória da JVM, memória do sistema operacional, várias informações relativas ao servidor mesmo em si.
Se vocês separarem, tem uma barrinha de scroll, ela vai até lá embaixo. Então tem muitos gráficos mesmo, mostra bastante coisa. Duas desvantagens que eu encontrei foi que ele usa bastante memória. Então assim, brincando, você sobe um servidor lá e começa a gastar mais de 1 GB de memória. É, eu tenho um colega que está usando isso em produção há bastante tempo já. Eu perguntei para ele se era normal. Ele falou que era a única desvantagem que ele realmente tinha encontrado no Elasticsearch. Então, ele falou, caramba, já tentei resolver isso, já conversei com o pessoal do Elasticsearch. É um problema dele mesmo, ele consome muita memória, independente do número de índices que você tiver. Quando você sobe, ele vacila, ele já pesa bastante. E outra coisa é que ele não tem auto-warming, que é uma coisa que o Solar tem, o pessoal que vem do Solar reclama, que é uma espécie de auto-scale. Então ele consegue levantar servidor, verificar cache, ele consegue gerenciar a performance, te ajudar a melhorar a performance de forma automática. E bom, aqui tem alguns links que eu pesquisei. Alguns nem tem nos slides, eu li, mas eu achei interessante, mas não fazia sentido colocar no slide. Então, quem se interessar, eu recomendo que dê uma lida nesses links. Tem os Rust Casts também. E bom, é isso. Obrigado.